Fala pessoal, sou Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Lembrando: se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, já deixa o seu like aí e deixa o seu like mesmo para ajudar aí o canal a crescer. E você assistir os vídeos aí também é bom estar tá inscrito. Os vídeos principais aí só, só tem acesso quem é inscrito no canal. Os vídeos que eu deixo aqui na playlist que eu selecionei para vocês aí que facilita a vocês a estudarem sem necessidade de, de você querer fazer curso e tudo mais você consegue se virar com essa playlist juntamente com o canal de materiais do Telegram que está na descrição do vídeo e se você quiser abrir conta na corretora até a nova futuro Investimentos, se você quiser abrir conta no Forex tem todos os links aí tudo fácil tranquilo aí para você entrar e já seguir o passo a passo tá o passo a passo que quando a gente começou na bolsa não tinha, tá pessoal? Esse passo a passo aí não tinha e hoje tem informação demais e vocês são levados a, a perder muito tempo aí com coisas que não vão de fato te trazer dinheiro e o dinheiro que você quer. Todo mundo sabe que a gente quer aquele dinheiro, aquele dinheiro um pouco mais fácil, né? É difícil é, a gente mensurar o desejo de cada um. Tem pessoas que chegam querendo estudar tem pessoas que chegam já querendo dinheiro dinheiro por dinheiro a qualquer momento assim de qualquer jeito é necessário um pouco de entendimento aí para a gente fazer nosso dinheiro mas a partir do momento que a gente entende e entende principalmente o nosso risco aqui no mercado a gente consegue fazer o nosso dinheiro de forma mais tranquila entende o como o mercado funciona e a gente começa a tirar esse dinheiro todos os dias aí de forma consistente e Aí o mercado se torna um mercado maravilhoso. Tá? E o stop também, aprender a tomar os stops, aprender a gerenciar a nossa conta. Coisas que iniciantes às vezes não, não fazem. né? Então, todos os dias eu faço a, o estudo aqui. Não é um estudo, é, o preço é certeza ele vai aqui e Não, é um estudo de movimento. tá? Estudo de movimento. Se você quiser acompanhar a sala, a aula ao vivo, durante o pregão, para a gente ter uma noção aí do, do que o preço está fazendo. É só entrar aí no www Eu acompanho todos os dias aí com o pessoal na sala, tá? E aí também você vai aprender bastante aí a a pegar, a acelerar seu processo aí de aprendizado aí, tá? Mesmo você que fez cursos por aí e tal e não conseguiu, não consegue tirar dinheiro, se você quiser entrar e tentar é, pegar alguma coisa ali, tem os vídeos gravados, tem tudo certinho ali para você treinar e, e começar a se desenvolver, tá? É necessário bastante treino assim no começo para a gente ir se destravando e ganhando habilidade, né? Senão, como todas as coisas, a gente fica empacado e parece que não sai do lugar. É, vamos começar aqui com o mini para a gente ver como foi e o que a gente vai ter pela frente. Mini aqui, pessoal. Estou no 15 minutos, deixa eu botar no 5 minutos. Ó, o mini aqui. A gente teve um preço abrindo aqui, ó. abrindo aqui, exatamente aqui, ó. Nesse candle aqui, tá? E era o conforme estudo que a gente fez, ou o preço era, era o preço testar e romper o ponto aqui e buscar alta. Parcial ele poderia vir novamente nesse ponto, ou se ele não viesse nesse ponto, romper esse topo, é só seguir tendência embora com ele. Foi lá pegou nosso alvo eu tinha um alvo aqui ó eu tinha um alvo aqui aí tá? o segundo alvo aqui então ele bateu meus alvos tá inclusive eu, no Instagram que eu falei com o pessoal né desses alvos aí o Instagram é shake trades né eu fiz aí rapidinho um breve vídeo ali mostrando pro pessoal então a gente fez isso aí mostrou pro pessoal todos esses pontos e o que e o que a gente tem para amanhã ó detalhe hoje aqui a gente poderia ter feito essa venda aqui Tá, de cento e poucos pontos. E depois a compra assumindo stop. Com parciais aqui de, de 500 pontos. E quem, de, quem teve gente que deixou ó, o dia inteiro. Já está acostumando a, a usar o day trade. E aí finalizou com 1.300 pontos. Quem finalizou aqui. Ó, acabou dando quase a mesma coisa. Tá? 1.200 e poucos pontos. Tá? E quem finalizou, deixou mais uma hora. E, e quase duas horas, três horas aqui. Finalizou no fim do dia. Mesmo ponto de... De ganho, ali tá. Tem hora que ele rompe, termina lá na máxima das máximas e tem hora que ele fica lateral, assim mesmo. É difícil assim você querer operar contra o preço. Tal tá? a gente vê uma tendência clara e aí você tem que seguir o preço aí. E aí você quer ir contra isso aí, não, não acaba não dando certo, né? Às vezes o mercado tá lento e você tá querendo achar a reversão e o mercado não, não te dá a reversão e você sofre bastante. Tem que tomar cuidado com isso aí. Tomar cuidado com o, o tipo do mercado, a velocidade dele e a tendência. Na sexta pós-feriado, o que a gente tem aqui? O mercado abre né, é, rompendo esses pontos aqui, testando essa região. Buscando aqui acima, trabalhando nesse ponto aqui. Ó, trabalhando nesse ponto, voltando aqui. tá? Ou ele abre aqui com um gap, aqui, ó, testando aqui. Trabalhando nesse fundo, tá? Trabalha aqui, ele pode ficar trabalhando nessa região, tá? Consolidado aqui. Ou ele abre aqui, ó, vem aqui, testa esse ponto. Se ele ficar acima desse ponto e romper novamente, a gente segue com ele, tentando buscar uma alta aí, tá? Ainda, tá? Ele, o que pega vocês também aqui, como ele já subiu dois dias aqui, ele pode abrir aqui, dar uma testada aqui só cair. E quando ele só cai aqui, que atrapalha vocês. E aí quando ele chega aqui nessa região e vem fazer um pullback aqui nesse ponto, você tenta vender aqui e se dá mal aqui. tomar cuidado com essa situação. Tá? Mas é isso aí, tá? Pode ser que ele venha direto aqui só cai, né? Testa um pouco aqui, só cai aqui. Ou ele faça essa esse V aqui. Tá, ele vem e faça esse V aqui, Tomar cuidado com isso aí. Vamos dar uma olhada no dólar para ver como foi. No dólar aqui, pessoal, é complicado aí o começo do dia, né? Ele abre no meio da consolidação, lateraliza aí, tá exatamente entre suporte e resistência, indefinido. Ele precisa romper um desses pontos para. Ele está no meio da consolidação aqui, né? Ele precisa romper um desses pontos para seguir a tendência, tá? Então aqui a gente tem um preço que ele pode fazer, poderia fazer isso aqui, romper esse fundo, tá? E vir trabalhando aqui, inclusive dobrar movimento para baixo, ou seguir a tendência até ela ser rompida para baixo. Ou ele testasse, testava aqui e continuava a alta aí no movimento de fraqueza, movimento côncavo. Poderia fazer isso aí. No caso aqui, ele abriu no meio, a gente aguardou. Tá? Tomou stops. Tá? Mostrei para a galera aqui os stops numa, numa situação de trade básico. Mostrei o stop, mostrei como fazer o dinheiro aqui. A gente fez dinheiro aqui, ó. Praticamente aqui. Já bateu as metas todas da, da continha. A continha é meta curta, né? A gente faz um projetinho aqui para conta de mil reais. Vou fazer esse mês inteiro. Operando aí dentro da meta que ela, que ela aguenta tal. Dentro do EAD. Mas a gente tem o gerenciamento, os vídeos todos gravados pro pessoal do EAD. Não fuja do gerenciamento. Vai devagar nessas contas que aí o objetivo é você começar do zero e crescer a conta legal, tá? Aí depois aqui, ó, ele chegou no na resistência, deu um gatilho, deu a ignição, aí a gente entrou vendido, tá? A gente entrou vendido parcial ou entrou vendido para sair nesse fundo, tá? Dependendo o que ele fosse fazer nesse fundo, a gente tinha alvo aqui, ó, tá nesse ponto aqui, ó. Tinha alvo aqui e alvo nesse ponto aqui, ou fazia parcial aqui ou aqui e deixava rolar. Deixei o stop aqui atrás nesse ponto que eu deixei um stop aqui atrás quem quisesse, aí o pessoal ah, mas onde eu entro agora? É, você, ah, eu vou comprar onde? você não vai comprar, você pode entrar vendido pode entrar vendido, e a hora que ele testou para cima si, o pessoal, onde eu vou comprar? não, você pode entrar vendido e botar o stop aqui, ah, mas será que ele vai? Aí não sei ele poderia ter voltado aqui, aí a gente estopava, mas como ele não rompeu a linha de tendência, ele voltou, rompeu o fundo e seguiu a tendência de baixo tá, aí foi legal, aí foi legal, segurou um pouco aqui e só deu baixo Aí ele foi lá buscar nossos alvos A gente tinha mais um alvo aqui E, e aí ele buscou o alvo final nosso aqui ó. Segurou bastante nessa região, ponto de correção Aqui era um ponto de correção que eu marquei aqui Só que como ele rompeu esse fundo, a gente sai com ele tá? Se você fez correção aqui, porque você já quer voltar com o preço A hora que você fez isso aqui, se ele passar do fundo aqui é stop tá? Então de imediato você já corrige a operação, já toma a decisão se você quiser a cabeça ainda trabalhar aquele achar top fundo, você consegue tomar stop aí. E aí a gente vem com o preço, né? Veio com o preço. Quem segurou o dia todo desse primeiro movimento de rompimento aqui, é a hora que ele rompeu a tendência aqui, ou desse primeiro, vamos, vamos, como se ele tivesse rompido a tendência aqui, teria pego até o alvo aqui, 78 pontos, ou até o final do mercado aqui, essa média, 77, 78 pontos. Tá? Então, você não precisaria nem ficar nessa oscilação aqui, já bateria aqui já dava bom. Só que como a gente já andou 78 pontos, você sempre quer mais, então tem que tomar cuidado com isso aí, tá? Então, o que a gente tem para para sexta-feira? Sexta-feira é o seguinte: mercado aqui oscilando, tá? Ele está oscilando aqui. A gente pode fazer, ter o um mercado trabalhando nessa região aqui, trabalhando nessa região, voltando aqui, tá? E continuando a queda aqui. Pode fazer isso aqui. Ele pode já abrir é, testando aqui e caindo nessa região, fica trabalhando aqui. tá ele volta aqui, tá? Volta aqui. Pode fazer ó, algo nesse sentido também. Ou ele pode já abrir rompendo aqui, ó, já rompendo aqui, trabalhando aqui, voltando e aí só buscando a alta, e aí só buscando uma alta novamente até esse ponto, tá? Passou desse ponto. Seguimos a tendência de baixo aqui dele. Aqui é um ponto que ele segura bastante. Nessa região, se ele romper, se ele romper abaixo aí, é um ponto que ele segura bastante aqui. A gente vai ficar atento a isso aí. Ok, pessoal. É isso aí. Espero que vocês gostem aí. Obrigado por assistir os vídeos. Tamo junto. E excelente final de semana para todos. Bom descanso. Segunda-feira abre inscrição aí para o treinamento presencial. Galera que já tá vindo, é, já, já reservou hotel, tudo, pode ficar tranquilo aí que eu aviso vocês antes, galera que tá na EAD, a gente avisa antes aí e tal para vocês garantirem as vagas de vocês. a tá? galera que já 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 garantiu hotel, tudo mais. Eu vou dar, vou dar preferência aí para vocês aí que, que já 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 tão, já já se organizaram, né? Então, qualquer coisa chama a Gabi ali que ela auxilia vocês, tá? Vocês já correr atrás aí, né? Para não ter problema. Tá bom? Tamo junto. Um abraço e até a próxima, pessoal. Valeu. É um excelente final de semana. E essa semana foi boa demais. Tamo junto, pessoal.